Olá, eu sou José Norberto Flash e vim aqui para te falar que tem mais um show confirmado no Brasil. Então se aproveita, entra aí no canal, se inscreve, liga a notificação, dá uma olhada aí. Se for a sua primeira vez, dá uma olhada, tem muito vídeo legal, muito vídeo falando sobre os shows que vêm aí, os shows que teremos, shows internacionais que teremos aí nos próximos meses. O canal não é só para falar de artista que vem, ok? Tem outros assuntos relativos ao show business, dá uma olhada aí no canal. Mas, enfim, basicamente é show business de forma ampla, com foco, sempre que possível, em shows de artistas internacionais que vêm por aí. De vez em quando tem alguma coisa de artista nacional aqui também, tá? Quando a gente quer antecipar alguma coisa, aí entra um artista nacional bom, forte, que eu acho que vocês gostam, né? Como eu acompanho vocês lá, os pedidos lá no arroba JNFlash no Twitter e também no Instagram, igualmente JN Flash, vocês vão pedindo, eu vou prestando atenção e tal, então dá para meio que dimensionar o que vocês gostam, tá bom? Um grande abraço aí aos membros aqui do canal, já temos um grupo bacana de membros aí, gente que dá uma força, que apoia, e também o Apoia-se, que é um grupo já maior, porém já é um grupo mais, já tô mais antigo lá, eu abri um perfil lá no Apoia-se, foi no meio da pandemia, né? Tem um grupo lá já grande, bacana. Grande abraço aí, o pessoal me ajuda aí na produção de conteúdo. Também tem lá, manda as recompensas, estão recebendo lá umas agendas de shows, umas dicas, de vez em quando tem uns mimos, enfim, tudo lá no apoia.se/JNFlash. Mas agora vamos falar de mais um show confirmado. Então, presta atenção! Blind Guardian no Brasil. Blind Guardian vem ao Brasil para tocar no Summer Breeze. Blind Guardian no Summer Breeze. Summer Breeze é um festival que vai ter a primeira edição no Brasil na última semana de abril. Então, Summer Breeze aí é um festival de basicamente heavy metal. Lá na Alemanha ele é heavy metal mais classicão. Aqui no Brasil vai ter uma diversidade maior, né? Dentro do rock pesado. Não vai ser só aquele metalzão, vai ter umas coisas mais, digamos assim, mais moderninhas, né? Mas o Blind Guardian não. Blind Guardian é aquela banda classicona lá de metal, banda alemã dos anos 80, né? E, enfim, os fãs aí do power metal gostam muito do Blind Guardian. O Blind Guardian vai tocar. Eu não vou te afirmar que é um dos headliners, que pode não ser, mas é um dos nomes grandes do festival até o momento, é o Blind Guardian. Estou antecipando aqui para você que vai ter Blind Guardian no Summer Breeze. E você, deixa seu recado. O que você achou dessa notícia? Blind Guardian no Summer Breeze, gostou ou não gostou? Avisa aí quem você conhece que gosta do Blind Guardian, que quiser comentar, deixa aí o recadinho, que eu vou ler tudo. Eu gosto de ler todos os recados que vocês deixam aí no canal. Aliás, eu tento ler todos os meus recados sempre, né? Nem sempre é possível, mas basicamente aqui no canal eu consigo ler, eu vejo tudo, tal. Presto muita atenção, até porque para ver o que eu estou fazendo aqui, se é isso mesmo que vocês querem e tal. Mas enfim, vamos lá. Então, Blind Guardian no Summer Breeze, ok? Deixa aí seu comentário, avisa todo mundo e fica um grande abraço do Flash.